Exato. A Polícia Militar, por intermédio do 46º Batalhão, lança hoje a Operação Safra Segura. Essa operação tem o objetivo de potencializar as ações preventivas na zona rural. Nós sabemos que Patrocínio é uma região que tem muita produção de café. As cidades vizinhas também, né? Exemplo de Serra do Salitre, Guimarães, Coromandel, entre outros. Então, toda a área da unidade hoje é lançada essa operação. Na verdade, o policiamento rural ele é feito todos os dias aqui no nosso batalhão de patrocínio e região, mas a operação ela vai intensificar essa operação com mais equipes na rua, igual a gente viu saindo aqui hoje, inclusive com apoio de militares da Polícia Rodoviária Estadual, da Polícia de Meio Ambiente, de policiais que trabalham aqui na parte administrativa, todos alocados para essa atividade. Essa operação não é novidade em nossa unidade, já era feita todo ano, né? O ano passado tivemos um balanço altamente positivo, fechamos a operação sem ter nenhum crime violento, sem nenhum roubo relacionado à produção de café na área do batalhão, e os furtos que tiveram, 80% deles, os autores foram presos e identificados. Sim, a gente acompanha, a gente tem um indicador que chama indicador Campo Seguro. A gente monitora crimes violentos e furtos na zona rural. Nós estamos hoje com 25% de redução nesse indicador, o que mostra que a estratégia preventiva tem surtido efeito. E é importante, a gente trouxe aqui hoje também o Alex, presidente do Conselho Rural de Segurança Pública. Trouxemos aqui o pessoal da Secretaria Agropecuária aqui de Patrocínio, que são representantes da comunidade, que nos ajuda através da informação deles, da demanda que eles trazem nos produtores rurais, a melhorar nossa prestação de serviço. Nós temos aqui em Patrocínio, na verdade, foi a primeira cidade do estado a ter 100% das fazendas cadastradas. Então, nós temos quatro redes de proteção preventiva só em Patrocínio, onde estão alocados aí produtores de diversas áreas, de diversos setores, mas inclusive de café. Lá eles recebem orientações de como proceder, referente à mão de obra, né? Pessoas às vezes vêm de fora para poder prestar serviço aqui em Patrocínio, para poder cuidar das suas famílias, e a cidade precisa dessa mão de obra, inclusive. Conversava agora há pouco ali com o Alex, falando dessa dificuldade de contratação de mão de obra, mas é importante, né, identificar essas pessoas, fazer o registro. É trabalhista direitinho ali, havendo dúvidas, pode informar a Polícia Militar sobre o perfil dessas pessoas, porque a gente realmente tem pessoas ali de confiança prestando serviço aí nas nossas fazendas.